E aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Pessoal, hoje estamos aqui em minha cidade, Diadema. Eu vim aqui no centro só para mostrar para vocês o que a cidade ganhou recentemente. O letreiro aí da cidade. Viajo bastante e todas as cidades têm, né? Faltava aqui em minha cidade. Virou uma espécie aí de ponto turístico aí pro pessoal aí da cidade tirar fotos, né? Deixar o registro aí da cidade. E eu achei bem bacana e vim aqui para mostrar para vocês. Beleza? E até chegar lá, que é na Praça da Moça, eu vou mostrar um pouquinho do que temos aqui no centro da minha cidade. Beleza? Então, bora lá? Roda a vinheta! Bom, gente, para quem não conhece Diadema, vou apresentar rapidinho algumas partes até chegarmos lá no letreiro, até o corredor dos ônibus aí da Metra. Aqui já temos uma praça bem bacana aqui no centro. Ali temos a Fábrica da Cultura. E vamos andar rapidinho. Vai ser um vídeo rápido, tá, gente? Mostrar só algumas partes aqui de Diadema até chegarmos lá e mostrar o letreiro, beleza? Aqui uma parte frequentada por muitos skatistas. Fizeram essa partinha aqui bem bacana. Vamos ali passar um pouquinho na igreja e já vamos para lá, beleza? Aqui é a igreja matriz, aqui de Diadema. Uma pracinha bem bonita. Mercado Extra. Vamos lá, vamos na caminhada até a Praça da Moça, beleza? Então deixa que eu vou sozinho. Bom, gente, essa é a praça principal aqui do centro de Diadema. A Presidente Castelo Branco, mas o letreiro está na Praça da Moça. Essa praça está um pouco acima dessa praça, beleza? Bora lá. Bom, galera, está aqui a Praça da Moça em Diadema. E a prefeitura faz eventos, shows aí, ó. E onde está o letreiro? Onde eu vim mostrar para vocês. Beleza? O pessoal pergunta, gente, se Diadema é perigoso, se a Praça da Moça é perigoso. É perigoso como em qualquer lugar, gente. Tem que ficar esperto em qualquer lugar. Principalmente a gente que está filmando. Não se expor muito, entendeu? E tá ali o letreiro. Vou lá mostrar para vocês, beleza? Bom, gente, como vocês estão vendo, é uma área bem grande aí, né? Como eu falei, para shows, eventos aqui na cidade. É uma praça um pouco maior que as outras. Bacana, né? E tá aí o letreiro, gente. O que faltava aqui em Diadema. Eu amo Diadema. Bonito, né? Local bacana aí, como vocês estão vendo. O pessoal está parando aqui para tirar fotos. Fica um local meio turístico. O
Bom, pessoal, só uma dica. Quem vier tirar fotos, fazer selfies aqui no letreiro da cidade, venham na parte da tarde. Porque na parte da manhã, o sol está do mesmo lado do letreiro. Então não fica tão legal. Agora, se vier na parte da tarde, o sol vai estar deste lado, né? Iluminando bem melhor o letreiro. É minha dica aí, quem for fazer isso, beleza? Bom, galera, é isso aí. Esse foi mais um vídeo Mala na Estrada, onde eu estive aqui em Diadema para mostrar um novo point aqui, que o pessoal anda tirando fotos, fazendo selfies. O letreiro aqui da cidade. Muito bacana, né? Quem quiser tirar fotos é aqui, na Praça da Moça. Parabéns aí ao prefeito por fazer essa obra, beleza? Se você gostou do vídeo, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu, obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até um próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.